Salve, galera, CareerTalks, mais um vídeo de test drive aqui. Dessa vez, galera, onde o que quer receber da desenvolvedora? Sobre aqui a versão de PC. Vamos ver qual é desse jogo. Espero que gostem. E é isso aí. Vamos lá. Thank you.
Bem, galera, é isso aí. Fizemos aqui o test drive desse Onde. Esse jogo eu achei interessante, assim, um bom jogo para pegar em promoção, mas ele é bem nichado, para não dizer, por ser um jogo artístico. Ele me lembrou um jogo que eu já cheguei a jogar no Play 4, e acho que até dá para colocar nos cards aqui também, que ele me lembrou o Flow. Não sei se para vocês já jogaram o Flow, mas é um jogo bem artístico mesmo. Às vezes tenta até passar uma mensagem legal, assim, na hora da aventura final. Mas é um bom jogo assim para você pegar em promoção. Se você gosta desse tipo de jogo, pegue sem medo. Eu vou deixar o link na descrição para vocês. É daqui a versão de PC. Agradeço a desenvolvedora por ter mandado a chave. Lembrando aí, galera, quem tiver não esquece de deixar aquele like lá e compartilhar para os amigos para dar aquela força e se inscrever se não for inscrito. Agradeço mais uma vez a desenvolvedora por ter mandado a chave do jogo. E é isso aí. Nos vemos então no próximo vídeo, galera. Falou!